Vocês querem um chá com cristão? Agora vai ter que ser um chá com cristão, não quero saber. E chamar sua atra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com a minha estrutura. Tá se tocando louvor porque é o Chaco crente, cristão. Eles são intolerantes agora? Eles têm alguma coisa contra o meu Chaco cristão? Só pra eu entender. Entra na minha casa. Chaco crente! O Chaco cristão! Olha as asas, pois as asas. Podem zoar, porém, Chaco cristão nunca perdeu. 100% de win rate de Chaco cristão.